Acompanhe os principais acontecimentos de 14 de dezembro na história do rock, agora em Rockologia. Neste dia, em 1949, nascia Cliff Williams, em Essex, na Inglaterra. Ele é famoso por ser o baixista do AC/DC desde 1977, quando substituiu Mark Evans. Ele participou da turnê do Let There Be Rock e no ano seguinte gravou o álbum Power Rage com a banda. Cliff permaneceu no AC/DC até 2016, quando anunciou a sua aposentadoria, porém, em 2020, ele retorna e participa do disco Power Up. Em 1974, o guitarrista Mick Taylor anuncia sua saída dos Rolling Stones. Supostamente, o motivo foi desentendimento com Mick Jagger e Keith Richards por causa de créditos nas composições. Oficialmente, Taylor explicou que ele queria mesmo investir em sua carreira solo. Ele lançou 6 álbuns até 2005. Em 2010, o Motorhead lançava o 20º álbum da sua carreira, The World Is Yours, pela então recém-criada gravadora Motorhead Music, associada com a EMI Music Services. Este trabalho teve bom desempenho nas paradas mundiais, com destaque para a 4ª posição no Top Hard Rock Albums. O disco foi dedicado a Ronnie James Dio, que havia falecido em maio daquele ano. Em 2020, falecia Paulo César dos Santos, o Paulinho do Roupa Nova. Ele contraiu Covid em novembro e não resistiu. Ele já estava debilitado por conta de um transplante de medula óssea devido a um linfoma. Paulinho era um dos fundadores do Roupa Nova e na banda desempenhava as funções de vocalista e percussionista. Ele foi o compositor de alguns sucessos da banda, como Só Eu e Você e Fora do Ar. E estes foram os principais acontecimentos de 14 de dezembro na história do rock. O que você achou? Comenta aqui embaixo. O vídeo continua com a sua participação. Deixa seu like também e para mais conteúdo sobre rock, se inscreva em nosso canal Rocklogia. Escolha uma das sugestões que devem estar aparecendo aqui agora e fique mais um pouco conosco. Beleza? Valeu por assistir e até a próxima!